Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Tenha fé em Deus. Menino, ó. Tudo de mal. Que te abençoe é infalível, negado. Vocês não tá entendendo o que com arame, uma borracha, uma corda faz nessas muriçoca, não, tá? Pra esses menininhos filho de papai aí que fala que caminhão é caminhão novo, não sei o que. Vai lá, amarra um pedaço de arame e vai embora. Termina a viagem de vocês. Boa tarde, um braço. Tudo de bom.
ele é qualificado, viu? Just me and you.